Na capital ucraniana, Kiev, a população apoia o governo e rejeita a divisão do país. Muitos descrevem o referendo popular deste domingo como uma provocação da Rússia e uma violação da Constituição. Uma sondagem de opinião recente, conduzida por um grupo de reflexão norte-americano independente, sugere que o apoio à União do país predomina, mesmo nas regiões a leste. Este referendo não assenta na vontade do povo. Foi organizado por emissários da Rússia. Os objetivos são claros: retirar-nos o mais possível do nosso território. No leste há muitos que foram enganados pelos separatistas. Pensam que na Rússia aquilo é um paraíso. Este é o momento em que devíamos começar a construir um Estado novo e independente. Não é a altura de organizar um referendo. Isto é ilegítimo e errado. Países como os Estados Unidos, a Alemanha e a França já denunciaram o referendo e na quarta-feira o presidente russo Vladimir Putin apelou ao seu adiamento.